Eu cuidarei das minhas ovelhas, eu cuidarei, diz o Senhor. Pastor de Israel, escutai, vós que conduzis José como um rebanho, vós que estáis sobre os querubins, aparecei à frente de Efraim, Benjamim e Manassés. Eu cuidarei das minhas ovelhas, eu cuidarei, diz o Senhor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a este santuário. Celebramos juntos hoje a memória de São Francisco de Sales, bispo e doutor da Igreja. Queremos também saudar aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social. Para melhor celebrarmos esta Santa Eucaristia, reconheçamos os nossos pecados, confiando na misericórdia do Senhor. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que para a salvação das almas quisestes que o bispo São Francisco de Sales se fizesse tudo para todos, concedei-nos que, seguindo o seu exemplo, demos testemunho da suavidade do seu amor ao serviço dos nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, o Senhor falou a Natã, dizendo:
Vai dizer ao meu servo David, assim fala o Senhor. Pensas edificar um palácio para eu habitar? Desde o dia em que tirei Israel do Egito até hoje, nunca habitei numa casa, mas andava de um lado para o outro, numa tenda e num tabernáculo. Durante o tempo em que peregrinei com todos os filhos de Israel, perguntei, porventura, a alguns dos juízes de Israel, a quem estabeleci como pastores do meu povo, por que não me construís uma casa de cedro? Eis o que dirás ao meu servo David. Assim fala o Senhor do Universo. Tirei-te das pastagens onde guardavas os rebanhos para seres o chefe do meu povo de Israel. Estive contigo em toda a parte por onde andaste e exterminei diante de ti todos os teus inimigos. Dar-te-ei um nome tão ilustre como o nome dos grandes da terra. Prepararei um lugar para o meu povo de Israel e nele o instalarei para que habite nesse lugar sem que jamais tenha receio e sem que os maus tornem a oprimi-lo como outrora. Quando eu constituía juízes no meu povo de Israel, farei que vivas seguro de todos os teus inimigos. E o Senhor anuncia que te vai fazer uma casa. Quando chegares ao termo dos teus dias e fores repousar com os teus pais, estabelecerei em teu lugar um descendente que há de nascer de ti e consolidarei a tua realeza. Ele construirá um palácio ao meu nome e eu consolidarei para sempre o seu trono real. Serei para ele um pai e ele será para mim um filho. Se praticar o mal, corrigi-lo-ei com varas de homens, com castigo de homens. Mas não retirarei dele a minha misericórdia, como fiz a Saul, que afastei da minha presença. A tua casa e o teu reino permanecerão para sempre diante de mim. O teu trono será firme para sempre. Natã comunicou fielmente a David todas as palavras desta revelação. Palavra do Senhor. Jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece. Concluí uma aliança com o meu eleito,
fiz um juramento a Davi, meu servo. Conservarei a tua descendência para sempre. Estabelecerei o teu trono por todas as gerações. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece. Ele me invocará, vós sois meu Pai, meu Deus, meu Salvador. E eu farei dele o primogênito, o mais alto entre os reis da terra. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua aliança. Assegurar-lhe-ei para sempre o meu favor. A minha aliança com ele será irrevogável. Conservarei a sua descendência eternamente, e o seu trono terá a duração dos céus. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece a sua aliança. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. A semente é a palavra de Deus. E o semeador é Cristo. Quem o encontra permanece para sempre. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, Jesus começou a ensinar de novo à beira do mar. Veio reunir-se junto dele tão grande multidão que teve de subir para um barco e sentar-se, enquanto a multidão ficava em terra junto ao mar. Ensinou-lhes, então, muitas coisas em parábolas. E dizia-lhes no seu ensino: escutai, saiu o semeador a semear. Enquanto semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho. Vieram as aves e comeram-na. Outra parte caiu em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. Logo brotou, porque a terra não era funda. Mas quando o sol nasceu, queimou-se e, como não tinha raiz, secou. Outra parte caiu entre os espinhos. Os espinhos cresceram e sufocaram-na, e não deu fruto. Outras sementes caíram em boa terra e começaram a dar fruto, que vingou e cresceu, produzindo 30, 60 e 100 por um. E Jesus acrescentava: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quando ficou só, os que o seguiam e os 12 começaram a interrogá-lo acerca desta parábola. Jesus respondeu-lhes: a vós foi dado a conhecer o mistério do reino de Deus, mas aos de fora tudo se lhes propõe em parábolas, para que ao olhar, olhem e não vejam, ao ouvir, ouçam e não compreendam. Se não convertia-se, e seriam perdoados. Disse-lhe ainda: se não compreendeis esta parábola, como haveis de compreender as outras parábolas? O semeador semeia a palavra. Os que estão à beira do caminho, onde a palavra foi semeada, são aqueles que a ouvem. Mas logo vem Satanás e tira a palavra semeada deles. Os que recebem a semente em terreno pedregoso são aqueles que, ao ouvirem a palavra, logo a recebem com alegria, mas não têm raiz em si próprios, são inconstantes. E ao chegar à tribulação ou à perseguição por causa da palavra, sucumbem imediatamente. Outros há que recebem a semente entre espinhos. Esse ouve a palavra, mas os cuidados do mundo, a sedução das riquezas e todas as outras ambições entram neles e sufocam a palavra, que ficam sem dar fruto. E as que receberam a palavra em boa terra são aqueles que ouvem a palavra e aceitam, e frutificam, dando 30, 60 ou 100 por um. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, a nossa liturgia hoje nos apresenta de modo mais centralizado a palavra de Deus. Quando nós escutamos na primeira leitura que escutamos hoje, o Senhor falou ao profeta Natã para ir dizer a Davi, levando a sua palavra: assim fala o Senhor, pensas edificar um palácio para eu habitar? Desde o dia em que tirei Israel do Egito até hoje, nunca habitei numa casa, mas andava de um lado para o outro, numa tenda e num tabernáculo.
Isso para lembrar também a cada um de nós que muitas vezes nós também fazemos até alguns projetos, até grandes, ou não importa, mas às vezes fazemos certos projetos para a igreja ou para anunciar também a boa nova do reino de Deus. No entanto, o maior projeto, quem o prepara é o próprio Deus. Quando nós pensamos em fazer algo para Ele, Ele já tem feito algo muito melhor para nós, porque Deus sempre ama em primeiro lugar. Deus sempre toma a sua iniciativa. Então, quando nós pensamos em fazer algo para o Senhor, há muito longe que Ele já tem feito por nós. Particularmente, é claro, de nos ter dado o Seu Filho único, Jesus Cristo. Mas quando olhamos para a nossa liturgia, que se centraliza justamente no tema da Palavra de Deus, nós vemos que esta parábola belíssima e conhecida por muitos fala justamente de um Deus que é generoso, um Deus aqui simbolizando esse semeador, o Deus que anda a semear as sementes, mas a semente do reino de Deus, a semente que nos fará produzir frutos em abundância. É um Deus muito generoso, um Deus que é Pai. No entanto, o Senhor chama a atenção desses que estão à sua volta para escutar a sua palavra. Mas diz que Jesus fala em parábolas. A parábola era algo contado, umas pequenas histórias contadas pelos rabinos, de forma que tinha um outro conhecimento para além daquilo que era dito. E que mais na frente aqui Jesus vai dizer que se aqueles não conseguem compreender esta parábola, como vai poder conhecer as outras parábolas? Como vai compreender as outras parábolas? A vós foi dado conhecer o mistério do reino de Deus, mas aos de fora tudo lhes propunha em parábola. Aos de fora são aqueles que ainda não se deixaram tocar pela graça de Deus. São aqueles que ainda encontram-se com seu coração fechado. E a palavra é semelhante a esses terrenos que aqui nós escutamos. Particularmente, aquelas sementes que vão cair nesses terrenos que encontram-se cada vez mais difíceis de acolher a palavra. Podem até acolher, no entanto, não produz frutos. Sabemos desses terrenos que está falando do nosso coração, está falando da nossa vida. E se está falando de nós, há uma pergunta crucial para a nossa vida. Qual é a minha relação com a palavra de Deus? Qual é o lugar que a palavra do Senhor ocupa dentro da minha vida? Será que eu também não tenho um coração semelhante a esta terra, como que caiu a semente à beira do caminho e que vieram as aves e comeram, né? Ou que caíram no terreno pedregoso e que onde não havia muita terra brotou, mas não conseguiu produzir frutos? Ou mesmo a que caiu entre os espinhos, cresceram e sufocaram? Caros irmãos e irmãs, se a palavra do Senhor encontrar um terreno fértil no nosso coração, sem dúvida alguma, seremos aquilo que Deus espera de nós. Teremos a capacidade de poder compreender o que Ele quer e espera de nós. E seremos capazes de produzir os frutos assim como Ele deseja. Quais são os frutos que a palavra de Deus pode produzir em nós? Se não for em primeiro lugar o amor ao próximo, o desejo de construir um mundo mais justo e fraterno, a lutar contra as injustiças, a defender os mais pequenos, a ajudar aqueles que mais necessitam, a perdoar aqueles que nos ofenderam, tudo isso e muito mais são frutos
bons que a palavra de Deus deve produzir em nós. Se você ouve a palavra de Deus, se você ama e acredita nessa palavra, dê espaço para ela. Não permita que o orgulho e a ganância dos bens materiais possam sufocar esta palavra na sua vida. Não permitamos que esse mundo, que tanto nos influencia com as coisas fúteis e passageiras, possa sufocar esta palavra que nos impede de enxergar aquilo que Deus quer de nós para produzir esses frutos bons. Celebramos hoje a memória de um homem apaixonado por Deus, um homem no qual Deus também encontrou um terreno fértil para produzir frutos de amor, assim como também um terreno mais que mais importante, mais bonito e melhor, foi o coração de Nossa Senhora, que estava totalmente disponível, terra boa, preparada por Deus, mas porque era uma mulher de fé, uma jovem que confiava no Senhor, tornou-se ela o melhor terreno para acolher o melhor e mais importante fruto para a nossa vida, que é Jesus. Também terra boa foi o coração de tantos outros santos, dos mártires, dos pastorinhos de Fátima, que com a sua simplicidade disseram sim também à proposta que Nossa Senhora lhes trazia. Tudo isso, meus irmãos, não deixa de ser também uma palavra que vem da parte de Deus. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora e de São Francisco de Sales, que tanto ensinou a amar a Deus, tanto é que escreveu um tratado do amor a Deus, convida-nos a refletir sobre esse terreno que é o nosso coração. Confiando na sua intercessão, peçamos esta graça, assim como a Ele e a Nossa Senhora, de que o nosso coração também seja essa terra boa, para que possa produzir frutos bons que o Senhor espera de cada um de nós. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, oremos ao Deus da paz, da unidade e do perdão, para que todos os que acreditam em Jesus Cristo se reúnam na comunhão do Espírito Santo e digamos com esperança: dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que os homens, criados por Deus à sua imagem, abatam as fronteiras do egoísmo que os separam e os tornam estranhos uns aos outros, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Filho de Deus, que veio ao mundo para fazer dos homens um só povo, livre a Igreja do fermento da discórdia, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Filho de Deus, que ao morrer quis que os soldados não rasgassem a sua túnica, cure as divisões provocadas pelos seus discípulos, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Senhor misericordioso e compassivo dê sentimentos de sincera humildade às igrejas cristãs e aos seus pastores, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que o Senhor, Pai de bondade e Deus fiel, nos ilumine com a luz do Espírito Santo e nos ajude a reconhecer os nossos pecados contra a unidade, oremos, irmãos.
Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Para que Jesus Cristo dê a luz da vida eterna aos defuntos que acreditaram no seu nome e aos que o buscam de coração sincero, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, um só coração e uma só alma. Senhor nosso Deus, que nos chamastes para formarmos um só corpo, unidos numa só fé, num só batismo, concedei a todos os cristãos o dom da unidade na vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Por este sacrifício que vos oferecemos, acendei em nós, Senhor, o fogo do Espírito Santo, que abrasava o coração manso e humilde de São Francisco de Sales, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Ao celebrarmos hoje a memória de São Francisco de Sales, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor.
Hosanna, Hosanna nas alturas, Hosanna nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, os deu graças e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai, todos, e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo a admitir na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco de Sales e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo Jesus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A semente é a palavra de Deus, e o semeador é Cristo. Quem ouve a sua palavra viverá para sempre, viverá para sempre. A semente é a palavra de Deus, e o semeador é Cristo. Quem ouve a sua palavra viverá para sempre, viverá. Feliz daquele que escolheis e chamais para habitar em vossos átrios.
seremos saciados dos bens da vossa casa, da santidade do vosso tabernáculo. A semente é a palavra de Deus, e o semeador é Cristo. Quem ouve a sua palavra viverá para sempre, viverá. Visitastes a terra e a regastes, enchendo-a de fertilidade. As fontes do céu transbordam em água e fazeis brotar o trigo. A semente é a palavra de Deus, e o semeador é Cristo. Quem ouve a sua palavra viverá para sempre, viverá. Assim preparais a terra, regais os seus sulcos e aplanais as laivas. Vós a inundais de chuva e abençoais as sementes. A semente é a palavra de Deus, e o semeador é Cristo. Quem ouve a sua palavra viverá para sempre, viverá.
que todos sejam um em Ti, ó Pai, como eu e Tu somos um. Que todos sejam um em Ti, ó Pai, como eu e Tu somos um. Guarda em Teu nome, Pai Santo, aqueles que Tu me deste, e que sejam todos um, assim também como nós. Que todos sejam um em Ti, ó Pai, como eu e Tu somos um. Oremos. Deus Todo-Poderoso, por esta comunhão do vosso sacramento, concedei-nos que, imitando na terra a caridade e a mansidão de São Francisco, alcancemos também com ele a glória do céu, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Ai, o noblesse, lhes os objetos, agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Quero desejar a todos um bom retorno para as vossas casas, um bom almoço. Também saudar aqueles, mais uma vez, que rezam conosco através dos meios de comunicação social. Permitamos, então, que a palavra do Senhor encontre na nossa vida, no nosso coração, uma terra boa para produzir frutos de bondade, de unidade e fraternidade. Peçamos ao Senhor a sua bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.